Oi pessoal, estou de volta para mais um vídeo de análise e opinião. O vídeo de hoje não é bem um jogo, é uma situação que acontece na capoeira. Muitas pessoas não entendem e fazem um questionamento porque algumas coisas na capoeira estão mudando e muita gente não entende o porquê de certas coisas. Então vamos lá dar uma olhada para vocês entenderem, tá bom? Aí parece que é uma troca de graduação, ó, passou a corda, puxou e derrubou, né? E ele fica em pé, ali entra outra pessoa abaixo, ele empurra, ele cai, né? E aí todo mundo ri e tal, aquela brincadeira. Você observa que ele tá suado, tá ofegante, significa que ele já jogou, entendeu? Ele já jogou, terminou o jogo, né? Parece que é azul e amarelo, não sei se é, não sei. É, ali é topázio, né? O grupo de capoeira. Para vocês entenderem um pouquinho disso, a capoeira ela era uma luta de sobrevivência, né? Então, uma luta de sobrevivência, você tem que estar sempre alerta, mesmo quando cansado, né? Então, depois que ele recebeu a graduação dele, aqueles são coisas que a pessoa pode pegar ele na traição. E se fosse uma luta real, ele poderia não estar vivo, né? Então, esse tipo de tradução é antigo, tá? Você passar a corda e puxar, você tem que ficar atento, né? É tipo um aviso, fique sempre atento e tal. Então, alguns grupos de capoeira que são mais focados na parte mais objetiva, mais luta da capoeira, né? Eles têm esse tipo né, de entrega de graduação, né, para o pessoal ficar ligado, ainda mais sendo uma graduação alta, né, eu não sei qual é essa graduação, eu vi ali que era o topázio, eu não sei como é que são as cores do topázio, né, bom, tá parecendo ser topázio lá atrás, né, mas enfim, né, não é uma coisa errada como as pessoas estão querendo colocar, é uma tradição que tem um porquê, e tem mais um detalhe, aquilo ali tem tatame no chão, né, então ele tá caindo no tatame, não tem... digamos assim, uma chance dele se machucar, porque além dele ser uma pessoa graduada, ele está caindo num lugar fofo, então não é nada demais, as pessoas estão fazendo um alvoroço muito grande em cima de uma coisa que já é tradição da capoeira, já era feito, né? Algumas pessoas pararam de fazer por seus motivos, por não achar mais necessário, mas você não pode condenar uma coisa que tem um fundamento, entendeu? Então o que vocês acham? Deixa aí nos comentários, vocês acham que... né, isso aí é uma coisa que já passou, vocês acham que é interessante a gente manter a tradição e explicar por quê? Porque esse é o problema, muita gente mantém a tradição e não explica. Deixa aí nos comentários o que vocês acham, o vídeo hoje ficando por aqui e até o próximo.